Então vamos lá, vamos atualizar aqui o Fox, aquele ali tá pronto. Tava com vazamento na mangueira do tanque, tá? Agora nesse aqui, ó, já baixei o óleo dele aqui. A gente vai fazer um serviço nesse kart, tá? Inclusive aqui, ó, olha a situação disso aqui, cara. O cara que fez esse serviço aqui, ele gosta bastante de cola, com força, cara. Mas ele não soube aplicar a cola no lugar aí, tá? A gente vai fazer esse serviço, trocar óleo, filtro. Vai trocar aquele anti-chama ali também, ó. Ó, tá misturando água lá em cima já. A gente vai trocar o kit correia dentada. Tá? Desmontar essa lateral depois aqui, ó. Vamos trocar a bomba de água, tá com vazamento, tá? Então vou começar por aqui, cara. Beleza? Depois a gente volta aí. E aí, vamos ver se tá entupido esse pescadorzinho aqui. Ó. Vamos ver se o cara foi generoso demais. A cola, ó. Tem um pouquinho. Ó. Ó. Nossa, velho. Pescador do carro, como é que tá? Ó. Não tá tão sujo como aquele último, mas tem bastante sujeira dentro dele. Ó. Tá. Eu vou limpar ele direitinho aqui pro vídeo não ficar longo aí. Mas tem sujeira pra caramba aqui dentro. Tá. Vou pegar uma chavinha mais fina, puxar lá do cantinho ali, ó. Cadê? Aí. Ó. Olha isso. Esse aqui é a colinha que tá. Passou cola aqui até por fora aqui, ó. Ó. Chavinha pra puxar todo aquele lixinho ali, ó. Pescadorzinho. O motor, cara, ele falou pra mim já mexeu nesse motor há pouco tempo, tá bem feio, tá, a cor do motor. Olha isso aqui, cara. Ah, mano, vai rodar a bronzina logo, logo esse carro aqui, hein? A bronzina aqui onde que tá, ó, ó. Ixi, velho. Olha isso. Tá com o dia contado, hein, cara. O Thiagão, ó. Você é maluco, mano. Cada uma que aparece aqui, cara. Bom. Caraca, mano. Esse cara é doido. São maluco, velho. Esse carro vai acender luz de óleo em breve, cara. E se ele rodar essa bronzina aí, acabou. A martelar, vira brequinho. Loucura. Loucura. Eu falo direto pra galera que tem esse motorzinho aqui, ó. EA111. Tanto 1.0 e 1.6, cara. Se usar o óleo errado, destrói esse motor, cara. Fácil. Foi assim que destruíram os Maréia, tá? Depois põe a culpa no carro. Ó. Coloca óleo semissintético 15.40. Aonde tinha que ser óleo sintético 5.40. Tá? Ah, mas tô colocando já faz tempo. Não acontece nada, não. Aí, ó. É igual câncer. Vai comendo aos poucos. Tá. Depois eu vou mostrar lá em cima também o comando. Eu mostrei pra ele hoje cedo o comando desse carro, o tanto de pó de ferro que tá no sensor, que é um imã lá em cima. Tá comendo o comando, tá comendo as bronzinas aqui, ó, tá comendo tudo. Tá? O óleo, cara, o óleo é o sangue do carro, tem que respeitar. Tem que respeitar a viscosidade, porque isso aqui é calculado, cara. Tá? Se é pra usar óleo grosso, usa óleo grosso, mas se tiver no manual do carro, tá? Ah, vou usar um 20W50, óleo grosso. Tá no manual do carro, tá? Foi calculado pra isso, pra usar óleo grosso, então beleza. Mas aonde é óleo fino, óleo sintético, tem que respeitar, velho. Não respeitar, o prejuízo é fatal, ó. Ele frita tudo, tá preto, tá vendo? Destrói tudo. Então eu já preparei o kart aqui, tá? Tá ruim de pegar nele com a mão só. Tá limpinho, ó. Passei a química aqui já.
Já passei uma cola prévia aqui, tá secando, tá? Agora aqui, ó, a gente vai remover esse filtro. Saiu o filtro. E agora eu vou remover o anti-chama ali, tá? A gente já aplicar a química aqui embaixo também, tá? E aplicar a cola aí também, beleza? Ó, então esse aqui é o famoso anti-chama. É daqui que sai, ó, o leite condensado que ele tá achando lá em cima na vareta. Aqui dentro tem carvão. E ele filtra os vapores aí, tá? E separa. Aqui é vapor de água. Ele sai por aqui, ó, e entra de novo para queimar. Quando ele tá com problema, ele deixa passar água. O cara empurrou cola aqui dentro, cara. Mentira. Que isso? Que sujeira mesmo. Ó. Ah, mentira que esse motor foi feito, cara. Olha. Tem uma ferramenta raspar isso aí. Bom, só tem que ser ninja. Aqui, ó, o card já tá no lugar. Deixa eu botar a luz aqui. Vou mostrar pra vocês o caminho da água aqui da bomba, cara. Ó, um tanto de ferrugem aqui, ó. Tá? Tava pingando aqui por trás. E o cliente doido caçando esse BO. Vou arrancar ela fora e vou mostrar pra vocês a situação dessa bomba aqui, por onde ela vaza, tá? Ó, o ferrugem aqui, ó. O caminho da água aqui, ó. Vou acertar o ponto dele lá em cima pra mim tirar esse suporte aqui, ó. Esse carro tem que tirar o suporte pra poder remover a bomba ali, cara. Tá? Vamos lá. Então, consegui abrir espaço aqui agora, tá? Esse carro, não sei se é a capa, se é essa polia aqui, ó. Se alguém já trocou essa polia, tá? O ponto desse carro é aqui, ó. Lá embaixo, a polia dentada ali, ó, tem um dente diferente lá. Tá vendo que ele é chanfrado as pontas dele? Esse dentinho aqui, ó. Ele tem que bater nessa nervura da bomba de óleo aqui, a primeira. A da frente, a nervura da frente. Deixa eu pegar uma chave. Eu já expliquei isso aqui uma vez. Essa nervura aqui, ó, é do modelo 8 válvula, que é esse, tá? E essa bomba também serve no 16 válvula. Quando é o carro 16 válvula, você tem que colocar esse dente chanfrado aqui, ó, que é esse aqui, tá? Que tá diferente dos outros. Nesse ponto aqui, quando ele é 16 válvula. Quando ele é 8, fica naquela direção onde ele tá ali, ó. Coincide o dente chanfrado com a nervura na carcaça da bomba de óleo. Aí você vem aqui em cima. A capa também pode ter sido trocada, não bate, tá vendo? Essa bolinha aqui, ó, na polia, aqui, ó, era pra bater aqui, ó, tá? Esse cortinho aqui, desse dente, era pra tá aqui, ó. E onde que ele tá, ó? Tá um pouquinho atrasado, tá? Aí você vai me perguntar, dá pra colocar um ponto? Cara, não dá.
Porque se eu adiantar, se eu adiantar ele, ele vai vir pra cá, ó. Aí vai ficar muito adiantado, tá vendo ali, ó? Ó. Vai ficar pra frente, tá? Eu posso até tentar e verificar como o carro vai se comportar, tá? Olhando aqui no celular não dá pra ver, mas eu acho que esse dente aqui, ele teria que estar aqui, cara. Esse carro tá um dente fora de ponto, tá? Eu vou fazer um teste depois e vou ver o comportamento do carro, cara. Tá? Ele tem que bater nessa quina aqui, ó, certinho aqui, ó. Ó. Tá? Na hora de montar eu vou olhar e vou ver se... Eu vou ligar ele com o dente adiantado aqui pra ver o que, que vai mudar. Tá? Mas eu acho que é... O posicionamento aqui, ó, era pra ser aqui, ó. Essa direção, tá? Ele tá um dente atrasado esse carro. Acho que o carro tá xoxo pra caramba, o cliente... Sei lá. Às vezes ele comentou comigo que acha o carro fraco, hoje ele já falou que o carro tá forte, tá... Vamos ver. Tá? Na hora de montar aí eu vou acertar direitinho. E vou tentar acertar esse ponto aqui bem na quina dessa referência aqui, ó. Tá? A bolinha vai ficar aqui. Não tá aqui, não aqui onde ele tá. Então tá aqui, galera, ó. Já removi a bomba. Me chamou a atenção, os parafusos da bomba tava bem torque, bem fraquinho, tá? E outra coisa, ó. É, me parece que essa bomba foi reutilizada. Porque, ó, por fora ela tá perfeita, tá vendo? Mas por dentro aqui, ó, olha o tanto de ferrugem, tá? E cavitação que tem nessa bomba. Olha o anel Oreg dela aqui, ó, como tá destruído, cara, ó, fundo. Ó. Como é que isso aqui veda? Agora eu vou seguir aquele procedimento padrão aqui, ó. Eu vou bater o banho químico aqui, tá? Depois bater um jato aí pra ficar limpinho, pra gente secar e já subir montando. Ó, galera, montei a correia. A bombinha nova no lugar. Dá uma olhada aqui onde tá o ponto agora, ó. Ó. O ponto ali, ó. Em direção à setinha lá, tá vendo? Ele tava aqui em cima aqui, ó. Tá? E agora lá embaixo lá, ó, nervura, a nervura da bomba lá, ó. Ó. Tá? É isso aí. Beleza? O celular, ele, dependendo da posição que você colocar, ele desfoca um pouquinho, mas ó. Certinho lá. E certinho aqui, cara. Tá? Vou montar desse jeito aí pra ver. Eu acho que esse carro tava fora de ponto, cara. Já faz tempo. Desde o dia em que fizeram o motor dele aí. Beleza? Vamos lá. Então agora é a hora da verdade. Tá? Já bati, coloquei óleo. Bati o óleo. Coloquei a água. Vamos dar uma partida no bicho. Ver se esse carro tava fora de ponto, cara. Qual que vai ser a reação dele montado desse jeito aqui, ó, que é o correto, né? Eu não sei o que aconteceu. Um carro tão simples, as pessoas montar ele fora de ponto assim, não dá nem pra acreditar, cara, tá? Vamos lá. Carregou. Cadê o farolzinho dele? Espera ele puxar o óleo, tá? Carregar direitinho. Vou pausar aqui, já já eu volto aí. A gente dá uma aceleradinha nele pra ver. Bom, galera, depois de 5 minutos, esse mar aqui é isso. Tá rodando tranquilinho, tá? Dá uma aceleradinha, vamos ver agora. Que é a resposta dele aqui, ó. A rotação baixou. Vamos lá. É, cara, esse carro tava fora de ponto.
respondendo mais rápido. Um dente atrasado, cara. Ó. Imagina o quanto que esse carro não consumiu, não bebeu nesse tempo todo aí, o cara andando desse jeito, cara. Até mais brabo, velho. Você é doido. Eu já vou mandar uma mensagem pro cara vir. Agora tá perto de 8 horas já, tá? 19h47. Deixa eu aperto aqui pra tirar o ar do sistema. Fechar a capinha aqui, ó. E colocar o protetorzinho de kart adaptado aí. Esses carros não tem protetor, tá? Vem de fábrica sem protetor. E é isso aí. Olha só, cara. Bucha, né? É carro, cara. Carro, você jogar na mão de qualquer um, cara, tirar a correia e não saber aonde que é o ponto, na verdade, do carro, montar de qualquer jeito, é sempre essas buchinhas. Você vai andar muito tempo com um carro xoxo, ruim de andar, até cair na mão de um cara que sabe mexer com esses bagulhos aqui, cara. Beleza? É isso aí.